Oi, gente, aqui é a Renata do Vamos Juntas. Tô aqui agora para gravar o cardio número 4, o nosso último cardio. Falamos por enquanto, né? Até vocês me pedirem para fazer outra coisa, mas do programa Vamos Juntas de 8 semanas, esse vai ser o nosso último vídeo. Então, ó, vamos botar para vocês soarem um bocado. Então, lembrando novamente, hoje eu vou tentar ser o mais breve possível, porque as crianças hoje, o schedule deles está um pouco diferente. Mas lembrando que eu não sou personal trainer, não sou nutricionista, não sou nada de educação física, nem de saúde. Então, tudo que eu vou fazer aqui, que vocês veem, é o que eu faço pra mim. E eu tentei compilar e fazer pra vocês, assim, pra tentar ajudar a trabalhar em casa. Se essa é a primeira vez que você me vê nesse vídeo, volta aí na minha página do YouTube, procura os outros vídeos, tá? Se você tá começando a se exercitar agora, tá um tempo sedentário, não começa pelo cardio 4, começa pelo cardio 1. Tem aí os exercícios no cardio 1, vai ser melhor pra você. Se você tiver qualquer machucado, qualquer virar o pé, torcer o pé, machucar qualquer coisa, desculpa, mas eu não tenho culpa, tá? Eu não vou poder fazer nada. Então, toma muito cuidado na hora de executar os exercícios. Sempre respirando bastante. Respira muito pra poder, né, oxigenar seu corpo, sei lá como é que fala, pra poder você fazer tudo direitinho, tá bom? Então vamos lá, vão ser três circuitos novamente. Ó, agora que eu fui ver que eu tô de óculos, eu esqueci de botar lente. O costume é tão grande, mas eu vou malhar então de óculos mesmo. Tô usando dois relógios porque a gente vai usar dois exercícios hoje que vai precisar de contar o segundo. Então, pra eu não contar tudo errado, eu vou usar esse relógio. E esse aqui é pra gente contar quantas calorias a gente vai perder. Eu vou tentar ser o mais breve possível nas explicações, tá bom? Pra gente fazer um trabalho bem rápido e bem eficiente dessa vez, tá certo? Deixa só esse aqui ligar. Então, o que que a gente vai precisar de novo? Água, disposição, um carpetezinho e vamos juntas! Toca, meu filho! Se vocês tiverem alguma outra sugestão de vídeo, algumas meninas já me sugeriram para fazer um só para abdominal. E eu tô pensando já em fazer. Bom, começou aqui. Então, se vocês tiverem qualquer sugestão, me dão, tá bom? Vamos lá? Ó, o nosso aquecimento hoje vai ser muito chique. Vocês vão ter que prestar atenção. Vou fazer uma vez, depois a gente vai fazer três, ok? Ó, sempre respirando, ó. Vou virar pra cá, vou fazer pra cá, ó. Levanta os braços. Solta e abaixa, ó. Respira. Solta. Apoia a palma das mãos. Joga o seu corpo pra trás. Inclina ele pra frente sem encostar no chão. Ergue o corpo. Volta pra trás, esticando tudo. E vai pra frente. Viu só como é fácil? Vamos fazer três vezes, ó. Levanta os braços. Solta o ar. Pega no chão. Pega no joelho. Palma da mão no chão. Dobra o joelho. Joga pra trás. Vai pro chão. Ergue o pescoço. Volta pra trás. E pula pra frente. Mais uma, duas vezes, né? Mais uma vez. Lá em cima. Aqui você tá alongando tudo, tá? Pega no pé. Pega no joelho, palma das mãos no chão, vai para trás, vai para baixo, para cima, estica tudo, pula para frente, pronto! Já fizemos o nosso alongamento. Então vamos lá, ó. Mais uma vez, vou ficar olhando sempre aqui do lado, tá? Para poder seguir o vídeo. Três circuitos. Vamos lá. Mãos na cabeça. E a gente vai encostar o cotovelo no
joelho, 10 vezes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai pro chão e vamos nadar. Olha como é que a gente vai nadar. Você vai deitar, bota as duas mãos no chão e vai erguer a mão contrária, ó. 2, 15 vezes, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, oh, gente, esses nomes que eu coloco, nadar, não sei o que, não sei o que, tudo é que invento, fica no seu nome técnico. Agora, ó, a gente vai fazer uma estrela que eu aprendi no kickboxing. A gente vai abrir a mão assim, pra cima, né, quando abre as pernas, e depois pra frente. Então, a gente vai fazer esse movimento enquanto abre as pernas, ok? Então, vamos lá, ó. Vamos fazer 30 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Seis, 27, 28, 29, 30. Agora, ó, bota a mão aqui na frente. Você vai fazer um lado, meio, lado, meio, lado, meio, ok? Então, ó, 1, 2, 3, 20 vezes, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa a parte de cima parada, do tronco parado. 15, 18, 19. 20. Agora vamos pro chão e fazer abdominal de bicicleta. Deita, mãos aqui na cabeça, ergue os joelhos e vamos. 1, 2, 3, 4, 8, 10, 12, 14, são 20, 18, 20. Levanta. Esses, ó. Vocês vão fazer assim, ó. Abre os braços e pernas. Olha só como eu tô, ó. Assim. E você vai pular, ó. Ok? Assim, tá bom? A gente vai fazer isso 20 vezes, tá? Então vamos lá. 1, 2, 4, 9, 10, 12. 16, 18, 19, 20. Agora a gente vai deitar de novo. Apoia o cotovelo, ó. Você vai apoiar seu pé aqui, que eu acho que vai ficar mais fácil que você apoiar seu. Você vai erguer assim, ó. E você vai baixar, ó. 2, 3, 4. São 15, tá? 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora vocês vão ficar na posição de, acho que é agachamento, squat, acho que é agachamento. Você vai parar assim, ó, agachar, como se estivesse sentando numa cadeira. E vai ficar assim, ó, a gente vai ficar assim 30 segundos, ok? Agora. Segundos. Desce, ó, quanto mais você descer, mais você vai estar trabalhando, ok? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Levanta. Agora a gente vai de novo para aqui, ó, para deitar. Vamos fazer do outro lado, ok?
Então, ó, ergue o bumbum, ó, apoia o pé no chão. Se você conseguir, deixa o pé assim, inclinado, ó. E vai fazendo assim, ó. Se for muito difícil, bota o pé, apoia o pé assim, tá bom? Eu vou fazer normal. E se for difícil, você apoia o pé. Vamos lá? Um, dois, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Ficar de pé de novo. Vamos fazer assim, ó. Você vai fazer como se fosse o squat de novo, o agachamento, né? Como se você sentasse. A coluna não fica assim não, tá, gente? A coluna fica reta. E você vai fazer assim com os braços, a gente vai fazer como se fosse estrela. Fecha o braço, abre, ó, dois, 30, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. De 1, 22. 5, 4, 3, 2, 1. Agora a gente vai fazer um pouco de flexão. Vou pular pra dentro e pra fora, ok? Então, ó, bota o tapete de vocês. Eu vou botar de lado, que é mais fácil vocês verem. Abre as mãos, ó, fora do seu ombro. Pra fora do seu ombro, você abre suas mãos. Deixa eu virar pra vocês assim, ó. E estica as pernas. Aí você vai pular pra frente e colocar o seu pé o mais perto da sua mão que você conseguir, tá bom? Vou fazer de lado. Então, ó, fica na posição de flexão e pula pra dentro. Um, deixa eu ver quantos. São 15. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Fica em pé. Agora a gente vai pular com o joelho pra cima, tá? Joelho alto. Então, ó, bota a coluna pra trás e você pula, ó. São 30. 3, 9, 10, 13, 14, 19, 20, 30, 24, 25, 26, 27, 30. Agora vamos sentar. Senta. E aí você vai botar seus braços retos. E você vai erguer suas pernas e ficar parado por 30 segundos, ok? Então, ó, ergue as pernas e fica parada. 30 segundos. Isso tudo é pra definir o abdômen, tá, galera? Também. Nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Oh my God. Agora a gente vai fazer o nosso último exercício do circuito 1. Eles são mais intensos, viu? Eu não posso encher de exercícios pra vocês não, tá bom? A gente vai correr de lá pra cá. Então, acha o ponto maior que você tem aí, onde você tá malhando, porque a gente vai correr e vai fazer assim. Vai correr de lado. E a gente vai tocar no chão, levantando a perna. Então, ó, deixa eu tirar esse tapete daqui antes que aconteça um acidente. Então, ó, você vai correr, né? Aí, quando chegar aqui, você vai levantar essa perna, tocar no chão. Volta, levanta a perna, toca no chão. Volta, levanta a perna, toca no chão. Ok? A gente vai fazer isso 20 vezes. Então, respira. Ok? Um, dois, três e já.
20. Ok. Então, circuito 1. Acabamos. Vamos agora pro circuito 2. Agora, gente, eu não vou mais explicar tanto. E a gente vai fazer bem mais rápido, ok? Então, let's go. Segura a cabeça, toca o joelho no cotovelo. 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai pro colchonete e vamos nadar. Tô começando com a minha mão direita. 1, 2, 3, 4, 5, são 20. 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20. Fica em pé. Vamos fazer estrela 30 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 18, 29, 30. Lado, centro, lado. Side, lado, centro, lado, ok? Firma bem o tronco. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 20. 11, 12. 16, 17, 18, 19, 20. Agora vamos fazer abdominal de bicicleta 20 vezes. Ergue os joelhos, ergue as troncos. Vamos lá. Vamos dar aquele pulo, ok? Sim? Deixa eu ir pra trás. São 20 pulos. 1, 3, 5, 7, 9, 9, 15, 16, 9, 20. Vamos deitar de lado. Peguei o bumbum. 15 vezes, ok? 1, 2, 3. Quinze. Vou contando aí comigo que eu não tô aguentando nem contar. O agachamento parado, ok? Como se fosse sentar, ó. Ergue a coluna e deixa. 30 segundos. Abaixa mais. Bora lá, gente. Vocês conseguem. O meu tá doendo também. Minha coxa, minhas costas aqui embaixo, glúteo. Mas vamos lá.
5, 4, 3, 2, 1. Levanta. Vamos fazer abdominal do outro lado agora. Bota os braços, ó. Coloca as pernas. Levanta. Mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uou! Agora aquela estrela baixinha, ó. Junta a perna, fecha a perna. Fica assim, ó. Trava todinho pra você abrir, ok? Vamos lá? Vamos ser 30. 1, 2. Contrai bastante a barriga. Bota lá nas suas costelas. 12. 3. Abaixa mais. Abaixa mais. 20. Abaixa mais. 29, 30. Oh my God. Agora, ó, fazer a flexão e vamos pular pra dentro e pra fora. Abre os braços, ponto de flexão e vão ser 15 vezes. 1, 2, rápido, 3, 4, 5. Deixa os braços parados. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora vamos dar pulo com o joelho pra cima. Vão ser 20. Eu não sei vocês. Eu tô acabada, mas vamos lá. Então, ó, encaixa a coluna e pula. 1, 3, 10, 13, 14, 17, 18, 20. Então, ó, vamos sentar e erguer a perna. Ó, senta, estica os braços. Ergue a perna e fica 30 segundos só. Respira. Vezes, ok? Respira. 20 vezes, tá? 1, 2, levanta a perna. 3, 4, 5, mais rápido. 6, 7, 8, mais rápido. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh my God. Circuito 2. Completo. Dá uma respirada. Eu tô precisando respirar. Respira. Vamos lá, galera. Pra mim é difícil ficar falando o tempo todo, sabe? Let's go. Mãos na cabeça. Toca o cotovelo no joelho. Vamos tentar ser o mais rápido agora, ok? Eu vou tentar falar menos ainda. Porque eu não consigo respirar direito. Ok? Mas vamos lá. Eu também tô cansada, mas vamos juntas, ok? Juntas também, né? Que eu fiquei sabendo que tem maridos fazendo com as esposas.
Good job pra vocês, guys. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4. Só são 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos nadar. Vou começar com a mão direita e perna esquerda. 1, 2, 3, 4, 5. Quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, vinte. Fique em pé. Vamos fazer estrela. 28, 29, 30. Sai de centro, lado, centro, lado. Segura o tronco, torna, segura o tronco, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Abdominal de bicicleta 20 vezes. Respira, gente. Vamos lá. Ergue. E go. Desculpa não ter conseguido contar, gente. Pulos grandes, ok. 20 vezes os pulões. Então vamos lá, ó. 1, 2, 3 e... 1, 3, 5, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Deitar de lado, abdominal. Ai, vamos lá, tamo acabando. Não desista não, meninas. Mão na cintura, ergue 15 vezes. Nove, dez, onze, doze, quatorze. 15. Agora vamos ficar 30 segundos de agachamento. Vamos lá. Senta. Coluna, ó. Ergue os braços. Já. A perna aberta, ó. Ó. Ok? Como se você estivesse indo sentar na cadeira. Agora abaixa mais. Abaixa mais o bumbum. E ergue mais os braços acima da sua cabeça. 12 segundos. Abaixa mais. Abaixa. 3, 2, 1. Agora vamos fazer abdominal lateral. Oh my god. Por uma boa causa, manhas magrinhas. Vamos lá. Mão na cintura. Ergue o quadril. 15, 1. 2, 3, 11, 12, 14, 15. Fica de pé.
fazer estrela baixinho, ó. Junta os joelhos, agacha de novo, ó. E vamos fazer 30. Gente, 27, 28, 29, 30. Agora vamos fazer a flexão. Quinze vezes, vamos lá? Abre os braços, fica em ponto de flexão. 15 vezes. 1, 2, 3, 5. Vamos sentar e equilibrar, ok? Vamos lá, gente. Senta, ergue os braços, ergue as pernas. 30 segundos. Olhe pra cima. Vamos, vamos, você consegue. Você chegou até aqui, você, ó, você é awesome. Vamos lá, segura. 8 segundos, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E vamos pro nosso último, penúltimo, porque eu vou fazer a milha extra. Vocês fiquem com raiva de mim ou não, mas esqueça a milha extra. E vamos correr. Então, ó, 20, ok? Se você estiver desequilibrando, pisa só a ponta do pé do chão, ok? Só pra dar um impulso. 3, 2, 1, vamos. 1, 2, rápido. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, vamos lá, gente, 17, me deixa sozinha não, 18, 19, 20, parabéns, gente, ó, o de hoje realmente merece um montão de parabéns. Nossa milha extra. Vamos terminar aqui, ó, no abdominal e braço. Já que eu tenho colocado bastante flexão pra vocês. Tô escorrendo só, gente. Vamos fazer assim, ó. Vocês vão ficar em flexão com o braço perto. É, aqui do ombro, tá bom? Então na altura do ombro fica o braço. Então, ó, vocês vão ficar em plano de flexão. E aí, ó, vocês vão descer o cotovelo. A gente vai fazer isso só 10 vezes, ok? Olha como é, ó. Desce, desce o outro. Sobe, sobe o outro. Ok? Deu pra entender? Então, ó, a gente vai estar com as mãos aqui, ó, junto com o ombro. E aí, sem joelho, tá? A gente vai descer e subir, ok? 10 vezes. Vamos lá? Só pra gente fechar o nosso cardio assim, ó, gente. Com chave de ouro. Fechar o nosso programa. Vamos juntas de 8 semanas, ó. Pra vocês ficarem com aquele tchauzinho bem durinho. Ô, gente. Bora lá. Então, ó. Ponto de flexão. Olha só, as mãos ficam retas, ok? Com o seu ombro. Então vamos lá. 3, 2, 1, vamos. 1, 2, 3, 4, 5,
Não mexe a cintura. 8, 6, 7, 8, 9, 10. Sobe. Pronto, gente. Terminamos. Ai, essa foi a nossa último exercício. Vamos fazer assim, ó. Senta todo mundo. Abre bem as pernas, ó. O máximo que você conseguir. Vai pro meio. Tem gente que consegue descer no chão. Eu não consigo. Mas, ó, vai lá assim. Agora, ó, pega na sua perna direita pra fora, ok? E desce. Desce o máximo que você conseguir. Vai para o seu lado esquerdo devagar, pelo lado de fora. E abaixa. Agora volta. E a gente vai fazer o seguinte. Deixa eu tentar lembrar aqui. Vamos ficar de pé. Ergue os braços. Puxa bem as mãos. Gente, é incrível. Eu não enxergo nada assim, ó. Vocês não têm noção. Puxa outra mão. Esqueci totalmente de colocar a lente. Ai, agora eu não consigo enxergar lá. Muito menos o papel. Agora, ó. Ergue o braço. Puxa. E vira um pouco pro seu lado. Respira. Ergue os braços. Desce o cotovelo. Puxa e vai pro seu lado. Outro lado. Agora, ó, faz círculos bem devagar, ó. Quando a outra mão encostar, vira um pouquinho a cintura, ó, o quadril. Agora vai pra frente, ó. Agora, pra terminar, abre as pernas e toca no chão, ok? Vira, ó. Vira bastante. Então, inclina bastante, tanto que você conseguir. Respira. E ergue bem devagar. Ergue a cabeça por último, ok? Pronto, gente. Deixa eu botar o óculos pra enxergar aí. Deixa eu dar stop aqui. Olha só. Foram 35 minutos. Eu vou tirar a foto agora pra colocar no Vamos Juntas. Ó, foram 35 minutos de treino. E a gente queimou. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. 35 minutos e 55 segundos. Ó. Eu não sei se dá pra vocês verem daí, dá. Foram 325 calorias. Eu vou colocar a foto agora. Nossa, meu óculos chega até embaçando. Gente, eu tô só o caco. Só o caco. Olha só. Então, esse foi o nosso último... Uou. O nosso último cardio. Ó, gente, ó. Vamos ficar, ó. Depois reclama que eu tô fazendo muito braço. Tem que ficar com os braços tudo, ó, tudo forte. Mas, ó, resenhas à parte. Eu tô muito feliz por ter Tô muito feliz por poder ajudar vocês nessa fase de transformação de vocês. Pra mim foi um prazer muito grande. Como eu já disse nos outros vídeos, vocês já estão cansados de saber, não é fácil pra mim estar fazendo isso agora. Passei a manhã inteira na clínica com os meus filhos.
levando vacina e tal, dirigindo de uma cidade para outra. Depois eu ainda fiz mais um monte de coisa. Eu acho que eu perdi o foco, né? Achou. Depois eu fiz mais um monte de coisa. Mas eu tinha que gravar hoje, porque tem gente entrando no cardio 4. E por respeito a vocês, eu tinha que fazer isso hoje, por mais que eu tô acabada. Mas ó, foi bom porque eu queimei 325 calorias agora. Eu não sei vocês, vocês que contam, me fala depois quantas calorias vocês perderam nesse treino, tá bom? Então, ó, que Deus continue abençoando vocês. Esse é o nosso último, por enquanto, né? O nosso último vídeo de exercício. E eu espero em Deus que vocês tenham conseguido, pelo menos um pouco, né? Chegar onde vocês queriam. Que eu tenha ajudado vocês um pouquinho nessa nova caminhada de vocês. Lembra que eu vou estar aqui se vocês precisarem de alguma coisa. Mas não deixem, se vocês gostarem desse vídeo, cliquem em curtir aí embaixo. Eu deixo sempre os links do Facebook, do Vamos Juntas, do Instagram, do blog. Vai clicando neles, entra neles aí e curte, compartilha com seus amigos. Gente, tem muita, muita gente querendo perder peso sem saber como fazer. Então vamos ajudar o povo, tá bom? Não fiquem com vergonha se alguém perguntar pra vocês: ó, como é que você emagreceu assim? Fala: ó, foi com Vamos Juntas. Entra no Facebook, entra no YouTube. Dá uma entradinha no blog dela. Então, divulga aí pra mim, tá bom? Então, foi muito bom gravar esses vídeos pra vocês. Eu espero que vocês não tenham enjoado na minha cara. E se vocês quiserem alguns outros vídeos de tags, sugestões, dúvidas, receitas, já me pediram, como eu falei no início do vídeo, vídeo de abdominal e tal. Eu vou estar planejando aí pra conseguir fazer uns. Mas qualquer coisa que vocês precisarem, eu vou estar aqui, ok? Espero que tenham gostado. Não deixem de compartilhar e não deixem de curtir, ok? Tchau, gente. Fiquem com Deus. Até a próxima e vamos juntas!